saber de você nessa emoção toda. Vocês que ensaiaram, até acompanhei um pouco, vi nos stories, vi em tudo. Durante 2 anos de luta, de ensaio, de treino, madrugada, tudo. Que passa na sua cabeça agora nesse exato momento? A sensação de ter cumprido, de ter vencido tantas adversidades durante esses 2 anos de pandemia. E até mesmo hoje, pra gente chegar aqui, foi difícil. E a gente venceu. E nós temos que ter cumprido tudo, passar aqui na avenida e ter feito o que a gente se dispôs a fazer. Outra coisa, saiu conforme todo o planejamento que vocês tiveram durante esses 2 anos.